Olá pessoal, meu nome é Pedro Landegraaf, pessoal do grupo aí da Brasília já me conhece. E eu vou contar um pouco da minha história, porque a partir de agora eu iniciarei alguns trabalhos em meu canal. Nós vamos bater papo sobre carros antigos, vamos mostrar principalmente os Volkswagen AAR, que é a minha paixão. Como eu creio também que a maioria das pessoas que estão vendo esse vídeo também são apaixonadas por esses veículos que praticamente colocaram o brasileiro sobre quatro rodas. Então, durante toda a minha infância, eu cresci com uma ideia em mente: quando eu crescer, vou comprar um Fusca. Realmente eu era apaixonado por Fusca. Aliás, não tenho nada contra quem tem Fusca. Inclusive, eu quero comprar um Fusca. Inclusive, muito em breve, eu vou ver se eu realizo essa vontade em mim. Mas, depois de um certo tempo, eu me deparei com esse belo projeto que vocês estão vendo aí, né? Meu vizinho, Zé, seu Zé, tinha essa Brasília, ano 76, marronzinho, que carinhosamente eu chamo ela de morena, né? Aí eu sempre cresci ouvindo ele passando com esse carro pra lá e pra cá, e quando eu ouvia aquele som característico de Fusca, eu já ficava animado, né? Quando eu ia ver, era a Brasília, que na minha opinião é uma maneira mais moderna de vestir a mecânica do Fusca, porque vocês estão vendo com esse carro aí, praticamente não passa de um Fusca moderno, né? A mecânica do Fusca, o chassi do Fusca, é tudo do Fusca aí, vocês estão vendo. Só que ela é mais larga, né? Eu já tive a oportunidade de dirigir Fuscas e ela proporciona um maior conforto, ela é mais larga, mais espaçosa, mais estabilidade. Repetindo, pessoal, não tenho nada contra quem tem Fusca, inclusive eu quero um Fusca. Aliás, minha particularidade, eu quero de preferência um Fusca 72.500. Né, que junta aquela mecânica 1500 com o farol olho de boi, né, sem a orelha de padre lá atrás. Então, de preferência, Fusca para mim tem que ser de 72 para baixo. Se Deus quiser, aí muito em breve terei um Fusca aqui na garagem. Mas sem desfazer a Brasília. A Brasília vai continuar, a Brasília não vai embora nunca daqui. Então, pessoal, a partir de hoje nós iniciaremos vídeos, uma série de vídeos aqui no meu canal, falando sobre Brasília, sobre Fusca, Kombi, enfim, qualquer tipo de carro antigo, mas mantendo foco em carros refrigerados a ar. Agora, falando um pouco da Brasília, a ideia da Volkswagen era substituir até o Fusca. Em 1970, a Ford lançava o Corcel, várias novidades chegando ao mercado, e a Volkswagen via, já sabia que o Fusca já estava meio que ultrapassado para os carros da época. Então ela encomendou dois projetos: um projeto de um carro para substituir o Fusca e um carro esportivo. Então o designer brasileiro Márcio Biancastelli desenvolveu durante 3 anos o projeto do SP2 da Brasília, que é esse carro que vocês estão vendo aqui. A ideia da Volkswagen era substituir até o Fusca mesmo, né? Mas ela acabou tendo sua própria história, seu próprio público aí. E durante, de 1973 até 82, ela foi um carro aí que ganhou o carinho dos brasileiros, né? E só que o Márcio Biancastelli, ele percebia que o ruído do motor dentro do carro era um pouco intenso. Então ele chegou até a projetar uma Brasília com motor de Passat, né? Seria uma Brasília 2. Só que a Volkswagen acabou não aceitando esse projeto, porque já tinha outros planos em vista, que era o projeto que nós conhecemos hoje como o Gol. Projeto BX aí, que veio como Gol AR em 1980, só que porém com o motor 1300. Então, quando o Gol chegou ao mercado com o motor 1300, era um motor anêmico e fraco para o peso do carro. Então acabou, a Brasília acabou continuando vendendo um pouco mais até o ano de 81, quando o Gol foi lançado com o motor 1600. A Brasília pendulou até 82 vendendo pouquíssimas unidades, até ser retirada de linha. Eu particularmente sou encantado por esse carro e agora vamos lá para dentro. Bom pessoal, estamos aqui dentro da minha Brasília. E como diz o Tonella, né? Antigamente você tinha um Fusca, antigamente você tinha uma Brasília e só, né? Em meados dos anos 80 não tinha esse compromisso com estilos. Hoje não, hoje a ideia não é mais assim. Hoje você tem um Fusca, uma Brasília Hot Rod, você tem uma Brasília de coleção, uma Brasília placa preta, tem uma Brasília Hot Look, German Look, tem os estilos. Eu particularmente não sei o que estilo me enquadra, eu procuro seguir o que eu gosto, o que eu quero fazer. O estilo que eu mais me encaixaria é o estilo old school, que eu quero deixar minha Brasília como as pessoas faziam nos anos 80, sem aquele compromisso com originalidade. Você colocava uma roda gaúcha, você colocava um farol de milha, era as pessoas, cada um montava o seu próprio carro do seu jeito, do seu estilo. E aqui dentro da Brasília nós podemos perceber que ela oferece um espaço muito amplo, né? Um amplo espaço interno,
Repetindo, minha Brasília está longe de ser uma Brasília de coleção. Não é essa a minha pretensão. Para mim, placa preta, o carro que é original, é uma vez só, quando o carro sai de fábrica. Meu carro já não é mais original e nunca vai voltar a ser. Não adianta eu deixar o carro no padrão original, pegar um... Minha Brasília não estava original quando eu peguei. Estava no estado até muito ruim. Então não adianta eu pegar a Brasília ruim, deixar 100% original. Do meu ponto de vista, não vai mais ser original. Então eu montei a Brasília do meu jeito, não acabei. Aliás, eu acho que carro antigo nunca acaba, tem muita coisa para fazer. Então eu mandei fazer o painel aqui, fiz o painel com couro. Não recomendo, tá? Se você puder restaurar o painel de uma maneira... você puder... Tem um pessoal no Facebook agora que tá restaurando o painel com poliuretano lá, que eles falam, né? Eu recomendo. O painel aqui de... Com couro aqui, não recomendo não. A única coisa que eu gostei foi esse detalhe aqui, né? De madeirinha. O reloginho cobiçado aqui não estava no carro, tá? Eu que comprei esse relógio aqui de um amigo meu, era um grande amigo meu, André. Comprei dele, tá? Aqui nós temos o volante que é original. Até eu penso em colocar um volante da Imp, mas é muito caro e agora, no momento, eu vou manter esse daqui. Eu quero colocá-lo... detalhe. Esse console aqui, o pessoal, quando viu, ficou louco. Esse console aqui é console de Passat TS, tá? O famoso console que eu peguei lá de um amigo meu. Eu tive que fazer... Aliás, os Frizinhos não me perdoariam porque eu tive que cortar esse console aqui, que é raríssimo, né? Tive que fazer umas adaptações. Ainda falta ligar aqui, não tá ligado nada. Eu coloquei esse rádio aqui meio provisório, né? Porque esse aqui é o original. Vamos ver se eu consigo fazer uma adaptação para colocar o cabo auxiliar aqui nele. Então vocês podem ver que não é um carro original. Eu ponho o penduricalho aqui do meu jeito. O que eu quero fazer logo é colocar uma alavanca da Amp. Porque a minha alavanca acho que tá faltando óleo no câmbio. Então na segunda ela dá uma... Agora o carro tá desligado, não vai dar para perceber. Mas ela raspa. Então a alavanca da Amp proporciona uma dirigibilidade muito melhor. Bom pessoal, eu espero que não tenha esquecido de falar nada, né? Meu canal agora vai ter vários vídeos. Se eu esquecer alguma coisa, nós vamos falar no decorrer dos próximos vídeos, né? No meu canal. Não sou especializado em mecânica, tá? Eu sou um apaixonado por Brasília. Sou um apaixonado por Fusca. Apaixonado por carro antigo de modo geral. Não sou especialista. Não tenho patrocinador nenhum. Eu sou apaixonado por carro e eu quero compartilhar isso com vocês. Porque eu percebo que tem muita gente fazendo vídeos e eu também vou começar a fazer. Eu trabalho com televisão, então eu acho legal mostrar. Então eu vou mostrar o dia a dia do meu carro, as dificuldades que nós enfrentamos, porque o carro antigo dá problema, você tem que ter muito carinho para cuidar dele. Vou mostrar carros antigos que estão abandonados aqui na minha cidade. Vou conversar e muitos vídeos aí em breve para vocês. Ainda não defini qual vai ser o dia que eu vou postar os vídeos, mas no decorrer do tempo nós vamos mostrando. Eu queria mandar um abraço pro pessoal do grupo da Brasília aí, o Rafael Zimenberg, né? Se eu errei, desculpa, Rafael. O CTO FCO, enfim, né? Não vou falar todo mundo, senão eu vou acabar esquecendo alguém. Mas eu espero que vocês tenham gostado. E aqui nós vamos falar de Brasília, porque aqui Brasília é o foco principal. Dando espaço para outros carros, mas aqui o foco vai ser Brasília. Volkswagen Brasília. Aliás, as pessoas dizem, realmente é o Volkswagen Brasília. Mas já para vocês não me criticarem, eu gosto de falar a Brasília. Para mim, eu acho um termo feio falar o Brasília. Para mim, não cai bem. Então, aqui no meu canal vai ser a Brasília. É minha preferência. 99% das pessoas falam a Brasília, né? Embora o correto seja o Volkswagen Brasília, é o Volkswagen Brasília. Mas, para mim, carinhosamente, é a Brasília. Aqui em especial, a Morena 76, que é a minha Brasília que eu tanto gosto, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, se inscrevam no meu canal e muito em breve aí mais vídeos de Brasília para vocês. Um grande abraço e até lá. Tchau.